Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Tudo bem com vocês? Bora voar? Hoje estou aqui às margens da rodovia Regis Bittencourt, na cidade de Embu das Artes. Vou mostrar para vocês o bairro Jardim Pinheiros, que é esse que fica logo à frente aí, ao lado direito. A pista do lado direito da Regis Bittencourt, BR-116. Lado direito, sentido Taboão da Serra, São Paulo. E lado esquerdo, aí, sentido Curitiba. Do lado esquerdo, ali, tem uma fumacinha. Logo mais, vou mostrar aí a churrascaria que tem aí ao lado. Tá um cheiro maravilhoso aqui, galera. Tô parado no estacionamento da churrascaria, um pouquinho pra frente. E esse aí é o bairro Jardim Pinheiros. Um bairro bem pequeno aqui em Embu das Artes. Logo à frente aí temos a entrada principal do bairro, Rua Marimpa. E eu vou subir bastante aqui, fazer um 360, para mostrar todo o bairro para vocês. Sigam aí com o vídeo. Então, galera, conheceu o bairro aí, fiz um 360 aí, deu pra ver todo o bairro. Tem aí uma, duas, três, quatro, umas cinco a seis ruas no máximo. E bora lá, então. Estou ali do lado esquerdo, parado aí em frente a essa churrascaria, a Gramado Grill, uma das melhores da região. Já fui aí algumas vezes, mas hoje estou só de passagem. Vou encostar bem pertinho da placa ali. Aqui em Embu das Artes, galera, tem vários residenciais. Entrando na rua esquerda aí tem um. E aí, ó, churrascaria Gramado Grill. Maravilhosa, hein, galera? Aí tem uma maminha na manteiga aqui. Você tá doido. Logo à frente aí temos a passarela para evitar acidentes. E bora entrar aqui pela rua Marimpa. Vou seguir pela direita aqui pela rua Monte Azul, até ali na frente da Igreja Católica, e já mostro para vocês. Estou aqui a 30 metros de altura. Muitas pessoas perguntam em vários vídeos qual drone que eu uso. O drone é o DJI Mavic Air 2, galera. Esse drone filma até 4K, 60 frames por segundo.
O drone é maravilhoso, já tenho ele há 2 anos e eu nunca tive outros drones de outra marca, não sei falar, mas a imagem dele é muito boa. Essa aí é a Igreja Comunidade São Francisco de Assis, igreja católica aí do bairro, e fica aí entre a rua Monte Azul e a rua Mirassol. Igreja pequena, né? O bairro é pequeno, mas bem bonitinha. Tem umas palmeiras ali na frente. E bora seguir aqui pela rua Mirassol. Eu já vim nessa rua com o amigo Alberto, Alberto Arandas. Mandar um abraço aí, tá sempre curtindo os vídeos. E bora seguindo aí, conhecendo o bairro Jardim Pinheiros, Embu das Artes, São Paulo. Essa aqui é a rua Miracaí. No final do bairro, lá em cima, tem a escola municipal. E o bairro aí é rodeado pela estrada Quinta do Morro. Eu fiz um vídeo agora há pouco mostrando uma invasão que tem ali do lado, né, que é do Jardim Santo Antônio. E logo após esse terreno aí com essa grama verde maravilhosa, tem essa estrada aí Quinta do Morro que dá acesso aí ao bairro Jardim Santo Antônio. Como vocês podem ver, aqui já terminou a rua. E bora seguir aqui conhecendo o bairro. Temos a rua Monte Alegre, rua Marília também, rua Madureira, fica todas aí à frente. No bairro temos a Igreja Batista, temos a Assembleia de Deus. Temos a católica que mostrei agora há pouco. E tem também ao lado, ali na frente, galera, a empresa Plasjust, indústria de comércio e plásticos. Estamos aqui pela última rua do bairro, que é a Rua Madureira. Que sai aqui na Escola Estadual Professor Eli Urias Muzel. Fica numa rua sem saída, a última rua do bairro. E é legal esses bairros pequenos aí, né? Porque todo mundo que entra, se for estranho, o pessoal já sabe, né, que não é do bairro, não é da área. Escola bem legal aqui em meio à mata, né? Deve ser bem fresquinho quando está muito calor. E bora voltar lá para conhecer mais o bairro. Mandar um abraço aí para Victor Hugo, da Chapada Diamantina, do Engenho de Cima. E um abraço também para Mateus e Zezinho de Salobro, na Chapada Diamantina, na Bahia. Bem próximo ali a Seabra. Opa, tem um menininho com a mão ali, ele tomou um susto. Ele ia pular o muro ali para jogar uma bola, agora ele desistiu. Falou, tô sendo rastreado. Então é isso aí, galera. Sigam com o vídeo aí conhecendo o bairro Jardim Pinheiros, Embu das Artes, São Paulo. Próximo vídeo, galera, vai ser num bairro lá na frente, na cidade de Itapecerica, um bairro que chama Jardim Itapecerica, bem próximo ali do batalhão de polícia militar de Itapecerica da Serra. Já me cobraram sobre esse vídeo. Aí fica a empresa de plásticos que eu falei. E já vou fazer um zoom out aqui e terminando o vídeo por aqui. Já não vai se esquecendo de dar aquele like, se inscrever no canal aí e ativar o sininho para receber notificações dos próximos vídeos. Você dando aquele like ajuda o YouTube a recomendar o vídeo para mais pessoas. Um zoom out aqui, galera: 70 metros, 80 metros de altura, 90 metros de altura e já vou acionar aqui o retorno automático.
Fui, galera. Um abraço para todos e até o próximo vídeo.